Bom dia, inscritos do canal Macedo Esteios Imóveis. Estou no centro da cidade de Guaba Grande, região dos Lagos, Rio de Janeiro, para mostrar para vocês esse belíssimo lote com 362 metros quadrados no centro da cidade. Centro, para quem quer morar bem, investir, comércio, loja, qualquer atividade. Este é o imóvel, plano pronto para construção, 362 metros dentro da cidade. Isso é uma oportunidade que só a Macedo Esteios Imóveis pode trazer para você. Venha, comprove, compare e fique conosco. Inscreva-se em nosso canal, curta nossos vídeos, comentem e compartilhe. Estamos sempre em busca de novas novidades para vocês. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus e fiquem com mais esta maravilha que a Macedo Esteios Imóveis está trazendo para vocês. Lote no centro da cidade. Um grande abraço, meus amigos. Até a próxima. Cidade de Guaba Grande. Minha cidade. Cidade que eu escolhi para viver.